aqui. Dos dois lados, né? Tá vendo aqui, ó. Daqui, ó. Essa água é o terreno. Essa cerca aqui pra cá. Não, vai ser tudo pra Então, essa do lado esquerdo aqui é o terreno também. Vendo o porto de baixo, você vai ver. Olha o terreno aí, ó. Aí, ó. E lá é o pau de obra. E aquela frente toda que a gente passou lá, até na porteira lá, tá vendo? O terreno sobe aqui, ó, nessa restinga. Então, vai naquela copa lá em cima. Vai seguir as mulheres na restinga. Tá pra trás dessa mão. Mas isso aqui eu vim dar uma passar aqui, o terreno é da outra porteira para a esquerda. da porteira pra lá. Dessa porteira para lá.